Beleza, pessoal? Vamos começar aqui. Bom, assim, primeiramente, agradecer a vocês por terem vindo. Assim, mais à frente a gente se apresenta, mas essa é a mesma talk, é a mesma apresentação que foi feita na Black Hat esse ano, nos Estados Unidos. Vai ser a mesma da Hack in the Box também, que vai ser semana que vem. E teve mais algum lugar, né? Esse aqui quase não conta, não. Aqui a gente tem agenda. Vamos fazer uma rápida introdução, uma rápida motivação, falar alguns conceitos e um pouquinho do background do que a gente pensou quando a gente estava tendo a concepção da ideia, como funciona a ferramenta Undeem e trabalhos futuros. A concepção, assim, a motivação foi alta, provavelmente. Estava na mesa de um bairro, a gente começou a falar besteira e saiu a ideia de fazer alguma coisa parecida com isso que está pronto. Basicamente, eu sou Joaquim Espinhara, trabalho na TrustWave, sou consultor da TrustWave de segurança para a América Latina e Caribe. O Ulisses trabalhava com a gente nessa parte, agora ele trabalha em outra parte. Eu vou passar você. Então, passou um microfone ruim. Né? A introdução simples. Todo mundo sabe aqui quando a gente lida com phishing, com... Eu vou tentar não falar em APT, tá? Que é uma coisa que eu não quero falar. Mas aqui é basicamente uma introdução para falar que nós, quando pensamos em desenvolver alguma campanha de phishing e tal, assim, a gente quer que ele seja o mais direcionado possível. Assim, a ideia é acabar com você realizar ataques randômicos, que você, exemplo, você pega um domínio e manda para todo mundo do domínio. A intenção aqui é você pegar, focar em algum ponto e desse foco você conseguir elaborar uma técnica de phishing mais próxima e mais confiável, mais próxima da realidade, mais confiável, que você vai ter quase uma certeza que alguém vai, sei lá, clicar naquele link daquela campanha. Quer adicionar alguma coisa? A ideia, no nosso caso aqui, era principalmente auxiliar o trabalho de pentesters em testes curtos, tá? É uma coisa que a gente tem muito dentro da TrustWave hoje, então às vezes a gente tem um tempo ridiculamente pequeno. Quem trabalha na área sabe que às vezes a gente tem que fazer milagre. E aí o que acaba acontecendo é que você não tem muitas vezes nem muito acesso às coisas do cara, porque ele te limita o escopo do trabalho de uma maneira tal que se você não consegue uma maneira de alavancar teu acesso àquilo dali por meios que não sejam os que a gente tradicionalmente está acostumado a fazer, a gente acaba partindo para a engenharia social durante o engagement, tá? E a ideia é que a ferramenta ela fosse rápida e simples de usar. Ao contrário do que a gente tem hoje já, que são um monte de ferramentas para intelligence gathering, recon e tal, e que, assim, a gente não queria falar um negócio assim, eu não quero saber qual é a cor preferida do sujeito para poder fazer um ataque direcionado para ele. Dá para saber também, mas a gente não está preocupado com isso. A gente está preocupado principalmente com a aparência e com emular algo que pareceria ter sido produzido por um sujeito de interesse. A gente vai falar um pouquinho disso mais na frente. Eita. Ainda tem isso agora. Desculpa aí, pessoal. Eu acho que a questão da motivação já foi uma coisa que a gente falou. A gente precisava meio que agilizar todo o processo de teste dentro da empresa que a gente trabalha. E como a gente tem a limitação de tempo, então é uma ferramenta que nos auxiliaria nessa condução, deixando mais rápido. Essa questão de você tratar os dados, recolher e tratar os dados. Valeu. Tá. E o que já existe hoje? Que a gente não queria fazer uma ferramenta que já existem ferramentas que já fazem a mesma coisa que nós pensamos em fazer. Nós trabalhamos mais com o que o Luiz falou na questão da aparência e não assim, só do conhecimento em si. Hoje nós temos todo mundo conhece o Maltigo, que faz uma série de levantamento de informações, Intelligence Gathering, qual é a outra ferramenta mesmo? Todo mundo conhece o Maltigo, né? O CRIP é para geolocalização. É uma ideia que a gente vai falar mais no futuro, que é trabalhar com as entidades de geotag dos tweets. No caso, só falando do tweet. Hoje a gente tem um dado que aproximadamente 2% de todos os tweets, quase 4% dos tweets, tem geolocalização habilitada, tag de geolocalização habilitada. Isso é um dado muito pequeno, assim, mas se você contar o volume de tweets que são produzidos diário, ainda acaba sendo uma coisa muito grande. E tem uma ferramenta que particularmente eu gosto bastante, que é o Foca. Tá? Acho que todo mundo conhece, nossos amigos argentinos devem conhecer, de certeza. Todo mundo conhece aqui o Foca? Não. Procura lá no Google depois.
E basicamente o que a ferramenta não é. Simplesmente ela não é mais uma ferramenta de OSINT. Vamos lá. Com essa questão toda envolvendo toda essa questão de espionagem, inteligência, que aparece. Mas eu acho que na Globo News os caras balançam a árvore, cai 5 especialistas em alguma coisa, né? Porque, sei lá, cai um avião, 2 segundos depois já tem alguém na Globo News falando, um especialista e não sei o que falando. Então, basicamente, não é uma ferramenta de inteligência, não é uma ferramenta de recon e também não é uma ferramenta de intelligence gathering. Se você se sentir mais confortável, você coloca a buzzword que você acha interessante aí nesse espaço e também não é. A questão é que ela aparenta muito ser uma ferramenta desse tipo, mas assim, quando a gente começar a mostrar o demo, começar a mostrar como é que está funcionando por trás, não vai ser isso. Eu acho que o Ulisses vai mostrar lá como é a parte do funcionamento. Hoje a gente trabalha com a questão de processamento de linguagem natural. A ferramenta, primeiro, a gente não implementou a biblioteca de linguagem natural, a gente usa uma biblioteca já disponível. Na verdade, a gente usa uma interface para uma biblioteca disponível. A biblioteca da Universidade de Stanford, a gente usa uma interface que é escrita em Ruby para poder fazer para interfacear com a nossa aplicação. Bom, um pouco dos conceitos que a gente utiliza na... Importante enfatizar, tá? Tem um monte de coisa aqui que a gente quer fazer ainda. A ferramenta ainda está em progresso, mas assim, a gente vai falar das coisas que a gente eventualmente quer implementar, e tem muita coisa dessa que a gente já fez estudos de viabilidade técnica e tal, só não está implementado ainda na ferramenta final da forma que a gente gostaria. Tá? Então, só para contextualizar um pouquinho, a ferramenta essencialmente ela se alimenta de dados de redes sociais. Tá? Redes sociais, acho que todo mundo está familiarizado com o conceito, mas a gente às vezes esquece um pouco de características da maneira como a gente usa essas redes sociais que facilitam o trabalho de alguém que está querendo se alimentar de informação oriunda dali. Tá? Então a gente tem primeiro tem coisas como, por exemplo, clientes multirrede. Tá? Talvez alguns de vocês já tenham utilizado coisas como o antigo TweetDeck, que publicava para Facebook e Twitter ao mesmo tempo, você publicava o mesmo status, ele ia para 2 lugares diferentes. Tá? Você também tem questões como, por exemplo, posts compartilhados, que tem a ver com, por exemplo, uma ferramenta de uma rede social que publica em outra. Você faz um check-in no Foursquare, o negócio é publicado no teu Facebook e no teu Twitter. Tá? Você autoriza isso eventualmente, essa coisa por baixo dos panos, tipicamente implementada com o Alf por trás, que tem tokens que permitem que essas aplicações possam ficar publicando no teu nome de um lugar para outro. O que as pessoas esquecem quando elas fazem isso, elas passaram até agora uma identidade que é facilmente rastreável entre essas múltiplas redes. Se eu publico no meu Twitter uma informação que veio do meu Foursquare, o cara agora pode pegar o linkzinho que foi publicado, vai bater na URL lá do Foursquare e vai saber exatamente quem é meu usuário lá também. A partir daquele usuário, ele pode de repente descobrir coisas que estão linkadas em outras contas. Eu consigo criar todo o grafo de identidades de um sujeito dentro das redes sociais somente a partir dessas relações que a gente tem entre elas. Tá? Aqui a gente tem mais outras N coisas que a gente possa fazer. E no fundo a gente tem o que a gente chama de indivíduo de interesse, que na apresentação original era um sub, para os fãs de seriados policiais. Então, nada mais é do que um sujeito que a gente está preocupado em identificar a aparência em redes sociais. Tá? Como a gente já falou, a gente não está preocupado na nossa ferramenta com entender a cabeça do sujeito. Eu não quero saber qual é o bar que ele frequenta mais, nem qual é a cor preferida dele. Eu quero saber como é que ele escreve, que termos ele utiliza mais frequentemente. Tá? Não, engenharia social não precisa entrar muito em detalhes, né? A ferramenta foi criada para esse propósito principalmente. Tá? A gente se alimenta dessas informações, a gente cria dicionários a partir de frequência de uso de palavras. Esses dicionários não são dicionários burros, no sentido de não é frequência de palavra pura e simples. Esse negócio é normalizado, a gente extrai coisas como preposições, artigos e coisas do tipo, para poder tentar criar um ranking um pouco mais inteligente do que simplesmente Word Frequency Count. A gente vai falar um pouquinho mais disso quando falar de NLP, mas o mais importante aqui é, no fim das contas, o produto que a gente oferece através da ferramenta é uma interface para vocês forjarem conteúdo que faz uso de todas as métricas que são determinadas a partir desse processamento de linguagem natural. Como vocês vão fazer uso dessa informação depois, o que vocês vão fazer com esse texto, fica totalmente a critério de vocês. Tá? A gente tem alguns casos de uso que a gente chegou a testar, mas a ferramenta, por exemplo, ela não vai publicar para você na rede social automaticamente, ela não vai gerar um e-mail forjado com esse conteúdo automaticamente. Ela deixa isso a critério do usuário. Bom,
Bom, a gente entra um pouquinho no conceito do que a gente chama de pré-processamento de dados. Tá? Nossa implementação original ela foi feita para o Twitter. No Twitter a gente tem coisas como, por exemplo, referências a usuários. Qualquer coisa que comece com arroba é uma referência para um outro usuário do Twitter. Tá? A gente tem hashtags. Hashtags são particularmente interessantes porque hashtags elas indicam intenção explícita do usuário em identificar determinado tipo de conteúdo com um tópico. Tá? Então você tende a ser consistente, pelo menos se você é um usuário minimamente inteligente e não usa hashtags imbecis como a gente vê por aí, mas se você faz um negócio consistente, então você tipicamente, sei lá, você está na H2HC aqui, você vai usar uma hashtag infosec, você vai usar uma hashtag hack ou qualquer coisa desse tipo. Você tipicamente tende a produzir conteúdo que tem características similares quando você usa a mesma hashtag. Tá? Isso é interessante para a gente. Referências para usuários também são interessantes para a gente. Por quê? Se você tem 10 milhões de tweets e você não tem uma referência para o usuário X e de repente você produz conteúdo forjado e esse conteúdo forjado tem essa referência para esse usuário X, a chance de alguém achar que aquilo ali não é legítimo aumenta consideravelmente. Tá. Então, a primeira coisa que a gente faz, a gente remove hashtag. A gente vai mostrar mais lá na frente por quê. Tá? Mas o mais importante é, hashtag, se você jogar ele para os engenhos de processamento de linguagem natural, vai te dar um monte de resultado maluco. A gente não usa isso na parte de NLP. Então, a gente remove isso do conteúdo. Tá? Em seguida, a gente faz mapeamento da identidade dos usuários envolvidos no processo. Tá? Então, eu sei que o José Espinhar é um usuário, eu sei que o Urme é outro usuário, isso daí é removido. Tá? E, finalmente, a gente faz uma normalização, onde a gente vai pegar referências temporais, tá? E a gente vai transformar isso daí em coisas que são relativas ao status update em si. Então, no meu caso aqui, o meu hoje é a data da publicação do tweet, obviamente. Entendeu? Eu tenho como saber isso por quê? Porque eu sei que o hoje vai aparecer para mim, quando a gente for mostrar a origem da NLP, vocês vão ver que vai aparecer esse negócio dizendo que é um... Hoje é o quê? Um advérbio de tempo? Meu português está... Mas, enfim... Uma coisa que é importante falar, quando a gente faz a limpeza, não quer dizer que a gente está descartando essas informações. A gente está guardando ela para usar em algum outro momento. Mas, na questão do que a gente vai fazer, o processamento da linguagem natural... Que óbvio que assim, só funciona em inglês, tá? não tem suporte para português. Então, na verdade, funciona em inglês, alemão, chinês e árabe. Só coisa boa. Funciona. É pessoas de interesse, vai. Então, a gente não descarta as informações. Essas informações são salvas em algum lugar para um uso posterior. Uma coisa que é interessante falar também, acho que você fala mais na frente, mas eu já vou adiantando, é que quando você posta, no caso do Twitter, você posta faz um update, ele traz para a gente uma série de identidades que eu posso usar depois, uma série de parâmetros que eu posso usar depois para fazer melhorar uma questão de inteligência. Hoje, a ferramenta está trabalhando apenas com conteúdo textual. No futuro, a gente pode trabalhar com todas as tags, com todas as entidades. Bom, NLP. NLP nada mais é do que se tentar entender como um determinado conteúdo foi produzido no sentido de identificar sujeitos, verbos, objetos, tá, dependências. Então, aqui é uma árvorezinha típica, a gente tem a frase lá, fruit flies like a banana. Tá? Isso quebra para a gente esses SNP, VP, VB, NP e tal, isso a gente chama de POS, que é part of sentence. Tá? Que são os identificadores de o que é que esse sujeito representa dentro da sentença da gente aqui. Tá, tipo, Então, a gente vai mostrar isso também, que a gente tem essas informações todas a respeito quando a gente faz processamento do texto produzido pelo usuário. Isso gera para a gente informações interessantes, como, por exemplo, palavras que têm a mesma grafia, mas que são utilizadas como substantivo, ou como verbo, ou como adjetivo. O engenho de NLP ele vai ter essa inteligência para a gente, então, na hora que você está sugerindo conteúdo para o usuário, por exemplo, eu tenho como dizer que, beleza, esse usuário ele usa essa palavra que você está querendo aqui como substantivo, mas ele não usa ela como adjetivo. Então, se você está querendo usar esse negócio como um adjetivo, o sujeito não usa isso com a frequência que você gostaria. Então, isso já é uma etapa além, que a gente falou da inteligência, do que simplesmente se fosse contagem de frequência de palavra. A gente sabe se aquilo ali está sendo utilizado como adjetivo, como um verbo, como um substantivo, seja lá o que for. Exemplo. Elisa, os mais velhos talvez lembrem do Elisa. O Elisa nada mais era do que um programa extremamente simples que pegava uma frase que você escrevia, ele tentava identificar quem era os sujeitos e tal, trocava
I for you e coisas do tipo. Então você escrevia para ele, eu estou triste. Ele perguntava, por que você está triste? Coisa bem boba, que ele identificava quem eram os sujeitos, ele refletia esse bagulho para poder dizer, quando você falava de eu, era você, quando ele falava de volta para você, ele usava você. Mas ele simplesmente pegava as coisas que vinham na sentença e trocava de lugar e remontava o bagulho para você, parecia que era inteligente pra caramba. Mas na verdade era somente truquezinho básico. Tá. Mas foi o começo desse trabalho todo de NLP. Tá. A gente teve um trabalho que foi publicado na Black Hat 2006 também. Alguém aqui lembra que era NetDev? Todo mundo novinho aqui, né? Ninguém lembra NetDev. NetDev foi um dos maiores trolls da Full Disclosure. Tá? Foi feita uma análise em cima de frequência de palavras, estilo de escrita e tal. Eventualmente o pessoal descobriu que o NetDev tinha 3 identidades distintas. Supostamente uma era uma mulher, 2 eram homens. Tá? E aí tudo em cima de análise do texto que o cara escrevia, tudo em cima de NLP. Tá? E foi um trabalho interessante porque conseguiu provar, na verdade, que tipo, um sujeito que era anônimo, teoricamente, que tinha todo um cuidado de preservar qualquer tipo de informação que pudesse vazar a respeito da identidade dele, a galera pegou simplesmente que o cara escreveu, descascou o negócio todo, e depois, a partir de correlação com e-mails de outros usuários que também eram escritos na mesma lista, o pessoal disse, tá, esse texto aqui parece com o dessa pessoa aqui. Tem as mesmas frequências, os mesmos pesos, os mesmos termos e tal, e, por consequência, o pessoal conseguiu chegar nas identidades dos sujeitos que estavam por trás do NetDev. Bom, o que é que a gente faz então? Como é que é a nossa abordagem? Tá? Primeira identificação, a gente não automatiza isso para vocês, embora isso seja um trabalho extremamente trivial de fazer. Vocês querem descobrir quem é o cara, vocês vão ter que pelo menos saber qual é o usuário de rede social dele. Tá? A partir desse ponto, a gente faz coleta. Essa coleta hoje, ela é feita, a gente vai falar isso mais lá na frente, mas é feita em cima das APIs oficiais. Isso tem vantagens e desvantagens para a gente vai discutir isso um pouquinho mais lá na frente. Tá. E, finalmente, a gente faz análise e construção do perfil, que nada mais é do que a indexação desse bagulho todo, a criação dos dicionários em cima dessa massa de conteúdo que a gente obteve e a disponibilização desse dicionário para que vocês possam fazer uso na forja de conteúdo. Tá. O unsub da gente, você vai ter que, eventualmente, mapear essas identidades daí, a ferramenta... O que é que houve aqui que eu fiz? acho que deu um page up aqui, alguma coisa assim lá. Você vai ter que saber as identidades dele cruzadas em diferentes redes sociais, mas a ferramenta ela tem, teoricamente, como validar esse tipo de informação para você, exatamente por esse vazamento de informações que a gente falou, que acontece quando você publica conteúdo de uma rede na outra. Tá? Mais importante aqui é... A gente quer saber que quando você faz referência a uma identidade de um usuário numa rede a partir de outra rede, a gente consiga correlacionar isso ao mesmo objeto no nosso sistema. Isso, na verdade, é a parte mais chata e mais complicada, que é você garantir que você saber quando eu estou falando que do G Espinhara no Twitter é o mesmo usuário Joaquim.Espinhara que está lá no Facebook, que é o mesmo cara que tem o ID 1245 no meu LinkedIn. Isso é chato pra caramba de fazer direito, tá? E a parte que a gente está apanhando para poder fazer agora, porque a gente está começando a colocar outras fontes de dados dentro da ferramenta. Essa coleta, como a gente já falou, tem coisas como, por exemplo, meus usuários aqui, tá? Twitter, fiz check-in no Spiderlabs. Se eu sigo aquele link, eu vou bater exatamente nessa segunda página aqui, tá? Eu tenho acesso agora à identidade do meu usuário dentro do Foursquare. Por que, que eu tenho isso? Porque o ID do meu usuário tipicamente vai estar lá na URL bonitinho para mim, porque vai dizer o check-in de ID tal com a identidade do usuário tal. Se eu não puder fazer isso porque está na URL, basta fazer scraping da página que a identidade do meu usuário vai estar em algum link. Porque o cachorrinho lá, que é a fotinha do meu usuário, se você clicar nele, você vai para o meu perfil no Foursquare. Se essa informação está pública, a minha identidade lá também vai estar pública. Mesma forma, Untappd, para quem não conhece, rede social de cerveja. Então, você faz check-in na cerveja, vai publicar no seu Twitter, você clica lá, você vai na identidade do cara. Tá? Qualquer rede social que possa publicar em outra, você criou esse link eventualmente ele pode ser utilizado para você mapear a identidade do cara de uma rede na outra. Instagram tem isso, GetGlue tem isso, um monte de rede social tem isso daí. Tipicamente redes sociais mais especializadas, onde você não tem muito controle sobre o texto que vai ser publicado, mas você tem sim a intenção de disponibilizar a informação que você está fazendo algo, como tomando uma cerveja, visitando um lugar, vendo um filme, lendo um livro, seja lá qualquer porcaria dessa. Tá? A gente usa extensivamente o Alpha. Então, o Microfisher, por exemplo, no Twitter,
Ele está registrado como um aplicativo que só precisa de privilégios de leitura. A gente só precisa disso efetivamente, porque a gente não vai escrever nada na rede social no nome de vocês, como a gente já falou, a gente só vai ler os tweets. Tá? Uma das coisas que foi sugerida já foi transformar esse bagulho num software como serviço, rodando na nuvem e tal, papapá. A gente não quer isso, a gente quer que vocês baixem e efetivamente configurem por um motivo muito simples. O único ponto de falha único que a aplicação tem hoje é essa porcaria desse token do Alpha. Na hora que o Twitter detecta abuso, ele vai lá e bloqueia o acesso de vocês. Se esse negócio está rodando na nuvem, ele bloqueia, fecha para todo mundo que está usando a aplicação. Se vocês baixam um negócio rodando na máquina de vocês, se vocês forem bloqueados, vocês vão lá, deletam a aplicação antiga, registram uma nova lá no Twitter, pega o tokenzinho e configura de novo na aplicação. Tá. Scraping, para quem não sabe, foi nada mais é do que você tirar informação de páginas HTML diretamente. Tá? Scraping foi a primeira ideia da gente para poder fazer coleta de informação. 2013, estava fazendo scraping, né? Scraping, na verdade, libera a gente de uma questão interessante, que é o acordo de uso dos usuários da API. Se vocês forem ler os termos de uso para poder usar as APIs oficiais dos serviços, tem um monte de coisa que a gente não poderia fazer. Provavelmente, nossa ferramenta viola algumas delas. Tá? Mas a gente está usando mesmo assim. Mas Scraping, teoricamente, liberaria a gente de estar fazendo o aceite desses termos de uso. Na prática, é muitíssimo mais complicado do que a gente gostaria, porque a maioria desses sistemas hoje utilizam interfaces com chamadas assíncronas para tudo que é lado. Tá? Existe uso de técnicas para poder tentar evitar esse tipo de coisa também. Então, o pessoal utiliza tokens compartilhados entre as páginas que são montadas e as requisições assíncronas de XHRs que rolam por baixo. Não é trivial de fazer scraping, por exemplo, de uma coisa como Twitter, que implementa infinite scroll e load assíncrono de tweets e tal. Então, a gente desistiu desse caminho. Que a gente está utilizando hoje são as APIs oficiais. As APIs oficiais, elas têm para a gente uma série de coisas interessantes. Elas dão muito mais informação do que você vê na interface. Tá? Então, a gente vai mostrar já como é que é a cara de um tweet, do jeito que a API retorna para a gente. Tá? Mas, essencialmente, a gente tem um monte de coisa que vocês não fazem nem ideia que vai junto com o tweet de vocês na hora que vocês publicam um textinho de 100 caracteres qualquer no aplicativo. Tá? Formato estruturado libera a gente de questões de ter de lidar com variação de HTML ou qualquer coisa do tipo. Eu não tenho que entender que o texto do cara vai na quinta linha da sétima tabela em toda vez que eu visito tal lugar. Não tem que me preocupar com isso. Tá? E, principalmente, tem um monte de cliente bonitinho para vocês usarem já. A gente não usa, a gente consome o JSON direto, bruto, mas se vocês quiserem uma API bonitinha para poder consumir informação de qualquer um dos serviços das principais redes sociais, já tem alguma coisa pronta para vocês, principalmente em linguagens de scripting como Ruby. Tá? Lá no Ruby, como a gente falou, single point of failure, se o Twitter quiser bloquear o acesso da gente, ele simplesmente vai lá e expira o nosso token, ou invalida o nosso token. Tá? A identidade da gente é trivialmente rastreada. Na hora que eu estou fazendo acesso, eu estou usando aquele token que foi emitido para a minha identidade. Na hora que o Twitter chegar e disser, esse cara não tem mais acesso nessa porcaria, ele vai lá e diz, beleza. Se ele quiser, ele pode remover meu usuário inteiro. Não significa que a gente não possa criar outro, a gente não tem como. Mas, enfim, existem questões legais, né? Que a gente já falou. E eu acho que está... Ixi, não dá para vocês verem nada do rosinha lá. Mas, enfim. O que é que a gente tem, tá? Mas entre outras coisas, o que é que eu tenho? A primeira que está de rosinha ali, que não está dando para vocês ver, coordenadas. Clientes, principalmente clientes para dispositivos móveis, se vocês não desabilitam isso, em alguns casos isso é habilitado por default, já a localização vai com todo o tweet de vocês. Tá? A gente não faz uso dessa informação, mas seria trivial fazer uso disso, porque, por exemplo, entre outras coisas, tem lá horário. Né? Então, se eu cruzo informação com geolocalização, eu sei onde é que o sujeito está, teoricamente, nos horários que tipicamente ele tuita determinadas informações. Tá? Além disso, a gente tem referências a outros usuários normalizadas já. O Twitter dá isso para a gente. Então, se aparece uma referência para o usuário do Joaquim, @gespinhara, já vai vir para mim uma estrutura bonitinha, a identidade do usuário dele, informações a respeito desse usuário, o ID e tal. Então, para fins de informação dentro de uma mesma rede social,
trivial a gente ter de, a gente pegar essas referências sem eu sequer ter de fazer o lookup de qual é o objeto dele. Já vem para mim no JSON esse negócio fornecido. Tá? Hashtag é a mesma coisa, por isso que a gente tira lá do texto. Tá? Porque eu não perco o hashtag, ele é indexado separado. Eu tenho menções a outros usuários, eu tenho, enfim. Eu tenho, por exemplo, aqui o que ele tenta detectar como a linguagem em cima da qual aquele conteúdo foi escrito. Tá? Tá em inglês aqui. Eu tenho um source, que é outra coisa interessante para a gente, que é de onde é que esse dado veio. Então, quando a gente falou de coisas como, por exemplo, o usuário publicou um tweet que veio do Foursquare. O que é relevante saber essa informação? Porque toda vez que o sujeito faz check-in no Foursquare, ele vai aparecer lá que fulaninho fez check-in no lugar tal. Se eu pego a frequência de termos da palavra fez check-in no lugar, vai aparecer lá em cima se o cara publica demais no Foursquare. Por quê? Porque significa que toda vez que ele está fazendo check-in para o Twitter, é como se o usuário estivesse escrevendo o texto que ele fez check-in no lugar tal. No sentido de forjar conteúdo daquele sujeito, isso é a gente ter que descartar. Então, eu saber que aquela informação não foi oriunda diretamente de texto produzido pelo usuário e sim publicado através de uma outra ferramenta de rede social, pode servir como critério para a gente filtrar isso daí na hora da construção do nosso dicionário. Tá? E, finalmente, eu tenho o conteúdo do tweet em si. Ficou pequenininho, pessoal. Hein? Desculpa que não dá para ver direito. Tá? A gente adiantar esse tempo. Tá? E o microfishing. Enfim, o que é o microfishing? A nossa implementação de referência, tá? Foi criada essencialmente com dois objetivos principais. Primeiro, validação de entrada. O que, é que a gente faz? Essencialmente é teste de similaridade, tá? Então, você tem um dicionário, esse dicionário foi construído em cima de conteúdo de um usuário de interesse nosso. A gente tem como pegar um outro conteúdo qualquer, a ferramenta vai dar para a gente um monte de métricas, como, por exemplo, comprimento de médio da sentença, frequência de uso de palavras, referências a usuários, uso de hashtags, e vai ranquear esse negócio de maneira que a gente consegue avaliar empiricamente se aquilo ali parece ou não parece algo que aquele usuário escreveria. Tá? E a gente tem também, que na verdade é o principal feature da ferramenta, que a gente chama de entrada assistida de texto, que nada mais é do que... ficou meio ruim porque tem um banner gigante em cima. Aqui embaixo eu tenho frequência de palavras, tá? Aqui eu tenho quais palavras o sujeito usaria ou não usaria normalmente. Se você coloca uma palavra que ele não usaria normalmente, esse ranking ele vai ser decrementado. Tá? Então, por exemplo, no caso do... A gente vai mostrar como a gente constrói um perfil desse, mas enfim. No caso do Luiz, se eu escrevo a palavra beer x e a palavra beer x ele não usa normalmente, ela contribui com os 50% de word usage incorreto aqui, e a palavra beer ele usa, ela contribui com 50% correto. Não tem nenhuma referência de usuário, isso aqui está com 100% por conta disso, hashtag não tem nenhuma hashtag, isso também está com 100% por conta disso, tá? E o word count está zerado, porque o word count que a gente faz é, a gente pega o comprimento médio do tweet, faz uma curva normal, quanto mais próximo você tiver da média de palavras que o sujeito usa, mais próximo você vai estar do 100%. Se você escreve mais palavras ou menos palavras do que o sujeito usaria normalmente, você vai deslizando para as bordas. Tá? A gente vai falar mais disso na frente. Vamos lá. Então, nossa implementação. A web, por enquanto, passou para o Twitter. A gente hoje admite que isso não foi uma escolha muito inteligente, porque o Twitter ele muda muito a maneira como as pessoas escrevem por conta da limitação dos 140 caracteres. Então, NLP, contexto, abreviado, palavrinha, hashtag, não sei o que, não é uma coisa tão legal de fazer quanto a gente gostaria. Mas foi uma escolha muito mais baseada pela facilidade e maturidade do API deles do que qualquer outra coisa. Tá. Mas a gente já está trabalhando em colocar o Facebook e LinkedIn para funcionar nesse negócio também. GPL3. Eu sei que tem gente que odeia GPL3, mas a gente foi contaminado por conta de outras coisas que a gente usa. Por favor, não fiquem com raiva da gente. Então, o que, é que a gente usa? É uma aplicação Rails 3 ainda, MongoDB. MongoDB deu para a gente uma vantagem enorme, porque cada rede social utiliza um formato diferente para poder retornar informação para a gente. Se a gente tivesse que normalizar esse negócio, ia dar um trabalho enorme e, potencialmente, a gente ia acabar perdendo informação. O que a gente tenta fazer hoje é, a gente pega o JSON do jeito que vem do Twitter, dampa no banco. A gente pega o JSON do jeito que vem do Facebook, dampa no banco. E aí, na camada de abstração da gente, a gente puxa as informações do lugar correto para cada tipo de data source desse e faz a nossa integração. Tá? A gente usa o delay job para poder fazer todo o trabalho em batch. Tá?
Então, por exemplo, a coleta dos tweets é um processo lento. Tá? Além disso, a parte de NLP é estupidamente lenta. A gente está falando de coisa do tipo, se você pega o batch completo que, que a API oficial do Twitter permite a gente pegar, que são os últimos 3.200 tweets publicados por um dado usuário, se a gente faz uma indexação de um negócio desse, está falando de algo em torno de 2 horas de processamento para NLP. Isso porque a biblioteca de Stanford que a gente está usando hoje é lenta, mas além disso, a gente processa esse negócio com todas as opções possíveis que a gente possa ter. Como a gente sabe que esse processo é lento, independente da coisa que a gente vá usar, a gente prefere deixar essa coisa rodando em background e depois, se vocês quiserem utilizarem mais informações, além de aquelas que a ferramenta permite pela interface hoje, vocês vão ter a estrutura serializada no banco junto com os tweets do sujeito, de maneira que vocês possam correlacionar isso daí, fazer uso direto a partir de um console, por exemplo. Tá? A gente vai mostrar como é que a gente pode utilizar o banco que a ferramenta produz também depois. O Alpha, a gente já falou dele. E o Tweet, que é um wrapper para OpenNLP, que é um projeto de Stanford. E o nosso microfiche. Tá? Bom, é melhor. Então, beleza. Então, como é que a ferramenta funciona? Tá? Eu já estou logado aqui, eu não vou deslogar porque eu estou sem internet na máquina, mas essencialmente você loga na aplicação com o seu credencial do Twitter. Por que, que a gente faz isso? Porque a gente precisa do teu privilégio para poder ler tweets do jeito que o negócio está hoje. Tá? Não existe conceito de usuário na app. Então é aquela velha telinha que vocês já conhecem. Acho que tem um videozinho disso aqui, deixa eu só... Em algum lugar... Demo partindo. Então aqui é maximizada, não maximizou tanto. Você vai ver que quando você pede para logar ele vai bater lá. Aí eu estou mostrando que a gente pede privilégio só de escrita, de leitura, tá? Não vai poder fazer nada. Relaxa que vai mudar teu usuário na hora que você autoriza. Você é mandado de volta, tá? A identidade do meu usuário hoje ela é indexada. A gente vai criar agora um novo unsub. Nick. Bem bobinho, crudezinho, bobo, básico, tá? E aí eu vou criar agora uma nova. A identidade dele numa rede social, tá? Criei o usuário do Nick. Esse, na hora que eu faço isso, a aplicação vai bater lá no Twitter, vai validar se esse usuário é um usuário válido, tá? E aí ela vai disparar o processo de indexação. A gente põe no começo, não tem nada, obviamente, né? Tá? Como eu estou sem internet aqui, não vou conseguir fazer isso, porque nem o processo de validação da identidade do cara vai funcionar, porque ele vai tentar bater no Twitter, tá? Mas enfim, a gente já tem gente indexada aqui, então, por exemplo, o Nick ele já está aqui. Tá? Então eu tenho 3.281 posts dele indexados, deixa eu dar um. Tá? E eu tenho 2 perfis associados. Tá? Como é que funciona essa história do perfil? Não necessariamente todo o conteúdo que é produzido pelo usuário é interessante para a gente do ponto de vista de forjar informação, tá? Porque o Nick, por exemplo, ele usa aquele mesmo aplicativo meu lá de fazer check-in de cerveja. O conteúdo daquele aplicativo é irrelevante para mim, porque não é produzido por ele, é produzido pela ferramenta. Além disso, vai ter coisas que ele vai publicar que são coisas pessoais, vai ter coisas que ele vai publicar que ele vai estar mencionando a empresa que ele trabalha, o cargo que ele ocupa, qualquer coisa do tipo. Às vezes a gente consegue separar isso por rede social, como por exemplo o LinkedIn, uma rede social que tende a ser mais utilizada para fins profissionais, enquanto, sei lá, o Facebook tende a ser uma coisa mais pessoal. Mas ainda assim mesmo, dentro de uma mesma rede social, o sujeito vai produzir conteúdo que se presta para fins diferentes. Ele vai tender a escrever de formas diferentes quando ele está fazendo isso, e essa maneira distinta de escrita vai fazer com que as frequências de uso de palavras e termos elas mudem. Tá? Dependendo disso. Então, a gente criou o conceito desse perfil. Como é que esse negócio funciona? Tá? Ei, que lindo! Tá.
Eu tenho um videozinho disso também para mostrar para vocês, enquanto eu corrijo o bug. Os deuses do demo não estão ajudando. Então aqui a gente terminou de indexar os tweets do Nick, tá? A gente tem 3.281, o mais antigo tem um ano e o mais novo tem um dia de idade, né? E a gente vai agora criar um perfil. Como é que o perfil funcionaria, tá? O perfil nada mais é, simplificando, do que uma interfacezinha bonitinha para vocês construírem uma query em cima do Mongo para poder filtrar que tweets vocês estão interessados. Tá. Então, aí a gente vai dizer que a qualquer coisa que tenha Trust with Spider Labs. Você vai ver que lá em cima aparece o filtrozinho para a gente do Mongo bonitinho. Se vocês souberem escrever os queries do Mongo, vocês podem alterar o objeto diretamente no sistema. Tá? Isso produzir para a gente. Isso é um bug da implementação, a gente não consegue preservar os critérios entre... Tá. Então agora eu estou tirando os retweets. Tá, e o negócio só caiu para 4 updates dos 61 que tinham sido fornecidos anteriormente. O que eu vou querer fazer aqui simplesmente é, na hora que eu chegar no conjunto de conteúdo que parece ser similar ao tipo de conteúdo que eu consigo, que eu quero produzir, eu paro nesse ponto, produzo, a gente pode utilizar as expressões regulares aí, tá? Aí dá para mostrar, ó, que eu estou procurando cerveja com B maiúsculo ou minúsculo, tá? Mas que não tenha vindo do Untappd, que é a rede social lá que publica essa informação automaticamente. Então o que é que isso seria? Qualquer hora que o Nick fala de cerveja, mas que não veio publicado do Untappd para mim. Tá? Enfim, vocês entenderam o conceito aqui, né? Porque meu demo... E aí... No fim das contas, como é que vocês vão usar isso? Essa parte está funcionando. Eu já tenho um perfil montado aqui. Então vamos pegar, por exemplo, toda vez que o Nick postou alguma coisa do iPhone dele. Primeira coisa que a gente tem de informação aqui é... Dos 3.281 tweets que eu tinha, ele tem 681 que deram match com esse filtro, tá? Em média, cada tweet desse tem 17 palavras, e as palavras que ele mais usou é Epic, Green, Tag, Tarma, Prime, Hashtag, Fill, Sets, Immunization e Deceitful. Tá. A árvore que a gente tem desse negócio vai demorar pra caramba pra mostrar pra vocês, mas... Não, essa parte tá funcionando. E como vocês, se não ficou evidente pra vocês, os nossos skills de visuais não são os melhores. Isso que a gente está usando o Bootstrap do Twitter para poder tentar adiantar alguma coisa para não ficar mais horroroso ainda. Ah, cara, enquanto isso, eu vou abrir aqui. Enquanto ele está processando a árvore, eu vou mostrar para vocês a parte de forjar. Aí eu acho que ele sentou mesmo aqui para poder construir o outro. Eu acho que você deu um stop aqui, não vai melhorar. É tão legal quando os demos funcionam. Vamos. Aquela mesma coisa que vocês estavam vendo lá na interface, tá? As mesmas palavras. E a gente vai agora forjar conteúdo. Quando a gente forja conteúdo, lembra que a primeira palavra que ele tinha de uso mais frequente era epic, né? Comecei a escrever um going aqui, ele me mostrou que going aparece com essa frequência. Tá? É bem um autocomplete mesmo, tá? Ele vai ficar, as palavras estão ordenadas aqui por frequência de uso, tá? Os hashtags também vão estar ordenados, as referências usuários também vão estar ordenadas, as palavras que vão aparecer primeiro são as que o sujeito utilizaria mais comumente naquele contexto, tá? Então, a ideia e o motivo pelo qual esse negócio é tão lento em outras partes é que essas estruturas aqui para o dicionário, elas sejam rápidas o suficiente a ponto de que vocês possam ficar brincando com a mensagem que vocês estão escrevendo e avaliando como o ranking disso daí muda em tempo real. A ferramenta não vai produzir conteúdo automaticamente para vocês, o propósito não é esse, até porque se a gente conseguisse produzir conteúdo automaticamente que enganasse um sujeito, a gente está batendo teste de Turing,
Não é isso o objetivo, tá? A gente quer simplesmente oferecer para vocês uma possibilidade de vocês brincarem com o conteúdo que vocês estão produzindo e serem induzidos a utilizar termos, hashtags, referências ao usuário que correspondem àquelas que o usuário que vocês estão querendo emular faria, tá? Então vocês vão ver aí que tipo, o word count está bem próximo do que ele usaria, né? A gente conseguiu chegar nos 80% ali. O word usage está em 96% do que ele queria, tá? Então esse é o tipo de conteúdo que pareceria bem provável, tá? E a ideia aqui é que tipo, a maldade no bagulho está simplesmente nesse linkzinho do final aqui, tá? Que seria um link que não seria produzido, por exemplo, pelo usuário do Nick normalmente. Aí vocês podem dizer, tá, beleza, você me deu conteúdo que parece com o conteúdo que o Nick produziria com um linkzinho de malware no final. Como é que eu mando isso para o meu alvo? Tá? E a maneira mais simples e boba que a gente encontrou de fazer isso, mas que é extremamente eficiente, é utilizando o bom e velho phishing tradicional mesmo. Só que com conteúdo parecendo que foi enviado pelo Twitter dizendo que foi oriundo do usuário, do sujeito que tinha. Então aqui, por exemplo, quando a gente é mencionado, né, a gente recebe uma notificação desse tipo aqui. Tá. Então, o SpiderLabs falou de mim. SpiderLabs falou de mim, deve ser um negócio legal. Eu tendo a confiar nesse bagulho aqui mais. Então, eu tendo a confiar que esse link é um link legítimo. Tá? Por quê? Porque a identidade visual do e-mail, a identidade que vem do Twitter, o conteúdo que vem aqui parece um conteúdo que o usuário do SpiderLabs produziria normalmente. Isso aqui funciona estupidamente melhor para perfis corporativos como perfis do usuário do SpiderLabs, porque perfis corporativos não tendem a não ter coisas como aplicativo de check-in de cerveja, Foursquare ou conteúdo besteiro. A gente pensou em fazer algumas coisas diferentes, como também implementar machine learning, mas não, assim, tivemos alguns feedbacks que não teríamos bons resultados, ou o resultado que a gente poderia alcançar não era tão melhor do que a gente fazer isso. Também queremos adicionar mais métricas e validação de conteúdo. Algumas ideias, assim, a gente vai ver que a gente já está liberado, esse código está ali, tá livre desde da Black Hat, né? Código aberto, você pode desenvolver, pode fazer o que você quiser com ele, na verdade, só não tendo os créditos. Tá? E quanto mais coisas a gente conseguir adicionar nela, quanto mais métricas, quanto mais inteligência a gente conseguir extrair desses dados, vai ficar muito legal. A gente conversando com o pessoal ontem aqui, eu acho que com o Rick, eu estava conversando com o Rick, ele já deu outras ideias bem legal que a gente vai ter que conversar. E a questão de usabilidade, assim, eu não sou nem desenvolvedor, o Luiz fez 99.9% do código e do front-end também. A gente está atrás de alguém que possa ajudar para a gente na questão da usabilidade, da questão de apresentação mesmo da ferramenta, porque realmente a gente não sabe fazer um óculos com copo, então é isso. Tem mais slide? Né? Como eu falei, a ferramenta está disponível, né? Pulls e requests são bem-vindos, é só entrar lá no GitHub e baixar lá. A ferramenta está escrita em Ruby on Rails,
Certo? Ela tem todo um back-end que não deu para mostrar aqui, mas o back-end dela está muito mais sólido do que o front-end. Tudo que você consegue fazer no front-end, você consegue fazer pelo back-end. Agora, obviamente, numa questão de usabilidade muito mais complicada, mas está muito mais, digamos, muito mais sólida, você consegue extrair muitas informações. Uma questão que também faltou no slide é a questão de a gente estar tentando, eu já estou começando a pesquisar, fazer estudo de viabilidade técnica, trabalhar em cima disso com algum BI, algum Big Data, alguma coisa do tipo assim. Como a gente já tem a base Mongo e também já temos o Selectors, o Mongo fica muito fácil você colocar isso, jogar isso dentro de um pentarro, alguma coisa assim, e você já consegue fazer buscas, consegue fazer queries muito mais, digamos, muito mais próxima, muito mais de alto nível. Você consegue ter alguma uma inteligência, abstrair uma inteligência num nível mais abstraído, num nível mais fácil. Como eu falei, qualquer coisa, manda e-mail para o Ulisses, manda e-mail para mim, assim, a gente responde muito rápido. Quem quiser desenvolver, não tem nenhum critério de, sei lá, se alguém quiser colocar um backdoor também, foda-se, vai rodar na sua máquina mesmo. Então, é bem isso, assim, acho que tem a questão da conclusão, agora não tem conclusão, a conclusão vamos fazer assim mesmo. Então, é aquela questão, a gente, quando eu conversei com o Ulisses, a gente está fornecendo, apenas foi uma ideia de bar que virou, acabou acontecendo. Estamos abertos a feedback da galera. Se a gente quer muito que a galera chegue para a gente, não, vamos implementar isso. Cada cabeça é um mundo, cada cabeça tem sua maldade própria. Então, vamos tentar unir essas ideias. Assim, apesar da ferramenta, ela, a princípio, a gente omite isso dos slides, mas a princípio ela foi criada, foi concebida para ser uma ferramenta ofensiva. Assim, a gente acabou tendo, por alguns, não impasse, mas alguns acordos com a empresa, também trabalhar em cima da questão de validação. Eu posso tentar validar se aquele conteúdo realmente foi feito por aquela pessoa. Eu posso tentar fazer, eu posso fazer isso. A questão de ofensiva, já teve gente que queria gerar conteúdo, assim, pelo amor de Deus, não queremos chegar nem perto do teste de Turing, mas a estupidez humana está tão ridícula ultimamente que é capaz de se gerar um teste automático e o cara vai clicar. Não, isso aí é bem fato. Também, como eu falei, não é uma ferramenta de inteligência. A gente pegou um momento meio chato, meio contraditório, não, mas meio conturbado da questão da espionagem americana e tal, porque foi bem difícil até explicar como é que a gente queria fazer essa questão. Em cima disso, como eu falei, a gente forneceu insights e estamos esperando também feedback. Já pensamos nisso. Em cima disso, a gente consegue, além do perfil da análise contextual, da análise textual, nós também conseguimos fazer o estudo do comportamento das pessoas nas redes sociais. Isso aí também não tem nada de novo. Assim, a própria IBM fez isso na Copa das Confederações, onde ela pegava aquela questão de, como era, análise sentimental dos brasileiros durante os Jogos do Brasil, analisando os dados do Twitter. Então, dá para fazer tudo isso, assim, como eu falei, estou repetindo já. Estamos abertos a feedback, cada cabeça tem sua maldade própria. E eu acho que era isso que a gente tinha para mostrar hoje. Assim, tinha muito mais coisa no demo, assim, a gente está com o tempo muito bem, tem que estar com o tempo certo. Mas o demo que o Luiz queria mostrar, infelizmente, é como todo demo, não dá resultado nenhum. Os vídeos são sempre melhores. Então, é isso, galera. Assim, quem tiver alguma dúvida, pode perguntar, não tem segredo nenhum, o código está aberto, tudo aberto, esse negócio não tem segredo nenhum, não tem mistério nenhum. E estamos aí para qualquer coisa. A mesa de um bar é sempre melhor também. Quer comportar uma coisa? Não, assim, realmente, como o Joaquim falou, esse primeiro caso de uso da gente foi somente para a gente verificar que esse tipo de informação se prestava para o fim que a gente queria utilizar. E se presta muito bem, muito melhor do que os vídeos que a gente imaginava. Isso porque a gente está falando de rede social que tem limitação de 100 caracteres combinada com processamento de linguagem natural. A gente imagina que a gente conjuntar isso com coisas muito mais estruturadas, como, por exemplo, forjar blog post, tá? Forjar e-mail já existe, né? Mas enfim. Mas, tipo, a mesma técnica que está sendo utilizada para isso daí hoje poderia estar sendo utilizada para qualquer outra data source que vocês queiram imaginar, que não necessariamente está relacionada à rede social. O único critério é se vocês conseguem correlacionar isso a identidade que cruza entre esses data sources. Tá? Então,
Se o sujeito ele produz conteúdo no Facebook, no Twitter, no LinkedIn, no e-mail, no blog, no... enfim, e vocês conseguem rastrear isso tudo, é a mesma identidade, e esse negócio é utilizado para poder fazer a alimentação desse dicionário, se presta para o que a gente quer. Como o Joaquim falou, o back-end está infinitamente mais poderoso do que a nossa capacidade de mostrar na interface. Tá? Quem se sente à vontade de meter a mão num promptzinho, cai lá no prompt do Mongo, puxa as informações todas, tá? Só para vocês terem uma noção, já que a gente já está no tempo. Mas... isso daqui, acho que fica um pouquinho melhor para vocês verem. Isso aqui é a quantidade de informação que a gente tem. Tá? Isso é um status update do Twitter. Esse cara não tem hashtags, não tem símbolos, não tem URLs, mas ele tem aqui uma URL que foi mencionada. Então, coisas como, por exemplo, que a gente nem parou para pensar, mas só olhando aqui você já vê. Aqui é a URL do jeito que o Twitter vai mostrar para você no corpo do tweet. Aqui é a URL expandida. Verificação se esse negócio aponta para um domínio que está no whitelist teu ou não, para seja lá qual for o critério que você queira fazer. Tá? Menções a usuários, que a gente falou, o source, o texto, referências, o usuário que escreveu esse bagulho, qual é o nome dele, qual é o screen name, onde é que ele está localizado. Tá. Isso daqui porque foi um tweet gerado pelo Untappd, que é uma ferramenta de terceiros que não publica um monte dos metadados que a gente está acostumado. Tá. Se eu botasse isso daqui... também foi do Luiz, é o mesmo. Tá, beleza, aqui que eu tinha falado. Geolocalização. Tá. Isso daqui, por exemplo, o experimento que a gente está fazendo agora, que é trivial, é pega todos os tweets que tem isso daí, gera um KML, joga na API do Google Maps, você tem um mapinha bonitinho lá de todo lugar que o cara tweetou. Se ele tweetou, por exemplo, a partir do Untappd, você sabe que ele estava tomando cerveja. Quais são os lugares que esse cara toma cerveja? Basta pegar lá, filtra pelo source como sendo Untappd, pega as coordenadas, joga no KML, bota no mapinha, já sei todos os bares de Chicago que o Luiz vai tomar cerveja. Melhor lugar para dropar o pendrive. Então, enfim, tem um monte de coisa que dá para tirar desse bagulho daqui que a gente não está utilizando hoje, porque o nosso material de trabalho é essencialmente o texto que o usuário escreveu. Tá? Então, dessas coisas todas que a gente está falando aqui, a gente essencialmente está preocupado só com isso. Tá? É isso que a gente está utilizando hoje. Porque, como a gente falou, não começou com uma ferramenta de inteligência, começou com uma ferramenta para forjar conteúdo. Ponto. Tá? Então, a gente está preocupado com texto. Mas vocês podem estender esse bagulho para o que vocês quiserem. Em particular, o engenho de indexação desse negócio está muitíssimo melhor, mais maduro e mais robusto do que a interface. Então, mesmo que vocês queiram utilizar esse negócio só para ficar fazendo coleta de dados de Twitter, Facebook, LinkedIn, de gente que vocês querem entender o comportamento e depois fazer essa análise na mão também, fiquem à vontade, a ferramenta dá para vocês fazerem isso sem vocês nem utilizarem a interface. Vocês só vão cadastrar a identidade do sujeito pela interface web, depois pega o Mongo todo populado bonitinho para vocês e fazem o que vocês quiserem disso daí. Tá. Basicamente, a origem é o nome do perfil do usuário no Twitter. Sim. Aí você comentou da parte de Big Data. Aí eu vou, Valen, vocês já pensaram em alguma coisa de data mining? Já. Já estão nessa linha, né, algoritmos já conhecidos para correlacionar, porque basicamente vocês usam só como origem o usuário no Twitter. Aquela fase que a gente muito faz de pré-processamento de dados já é uma preparação para o dado mining. Já estão minerando o dado para... Já é o dado já aí mais claro, mais... Para a gente fazer o clustering que a gente está querendo fazer, a gente vai precisar. A gente vai precisar. Tá. Mais alguma dúvida, pessoal? Sei que ficou um pouco... Foi a nossa primeira vez com a porcaria do Prezi, o negócio é meio estranho, né? E os demos não ajudaram também, então a gente sabe que fica um pouco confuso a ordem. Mas... Geolocalização, vocês pegam através do ID post do Twitter, né? Pega no começo do post. Não, ele manda. Isso daqui, na verdade, isso aqui é o JSON do jeito que o Twitter manda pra gente. Tá? Então, cada vez que você escreve no Twitter, ele tem exatamente esse formato Esse negócio, provavelmente, se você está usando de um celular,
Potencialmente você está mandando essa informação, você nem sabe. Tá. Do you have to have the application authorized to get that information? Not really, no. I just I don't really have like field access control for Twitter data. Either you can read someone else's tweets or you cannot. If you can do it, then you have the entire thing with all the fields populated. All of it? Yeah. Yeah. So basically, if I can read a tweet of yours, everything that's available in there will come with a... Mais alguém, pessoal? Ah, tá. Deixa eu falar. Senhores, valeu.